aceitando o brinde. Pelo que você passou é inimaginável. Mas não posso te ajudar? Não falar comigo? Senhorita Walker. Senhorita Walker. Walker, Walker. Fetch! Por favor, me diga, o que aconteceu? Ok. Meus pais me entregaram quando descobriram meus poderes. Eu fiquei chocada. Mas o meu irmão Brent sempre cuidou de mim. Pegou minha mão e a gente fugiu. Eu passei alguns anos vivendo nas ruas, me escondendo e não parando em um lugar só. Fazíamos coisas erradas para ganhar dinheiro. Mas o trabalho que fizemos antes de deixar Seattle foi pior do que tudo o resto. Para com isso, Marge. É só mais um trabalho. Tá tudo pronto, anda logo. Não, hoje é dia de pagamento. É o suficiente para recomeçar. É o que a gente precisa. Se abaixa, se abaixa! É a polícia. Se esconde! Eu distraio. Não, peraí. Se fizer esse trabalho e a gente for embora hoje, ninguém vai nos encontrar? É, desde que... Não. Não. Não use seus poderes. Eu não vou matar ninguém. Só leva as minhas coisas. Fetch! Você, pare. Olha pra mim. Vem aqui, levanta os olhos. Ah, isso é necessário? Oficial Hall, um para processar. Por favor, garoto, vem aqui. Quer ver um truque? O Brent sempre mandou eu esconder os poderes. Se soubessem que tinha um condutor na cidade, teriam uma caçada. Isso já aconteceu. Mas naquela noite, eu estava tranquila. Eu usaria os poderes para fazer o serviço e depois a gente cairia fora e fugiria para bem longe antes de o Delpê chegar. Thank you.
Ah!